Pode, Tubi. Pode Podcast. Do Papai Joel com Adri Santos. Fala, galera. Fala, papai. O Fluminense pega o União Santa Fé amanhã pela Copa Sul-Americana e, se vencer, volta a ficar em boas condições de classificação no Grupo H. Virou o tal jogo do ano para a equipe tricolor, papai? Sou tricolor de coração. Sou do time tantas vezes que... Tricolor, Fluminense acertou o time, está jogando bem e vai ganhar e nós vamos classificar bem. Acabou, meu irmão, acabou. O time está jogando de uma maneira direçando dentro de campeão, bailarino. Está todo mundo jogando uma fartura. O Fluminense está jogando muito bem e nós estamos torcendo por isso e vamos torcer por isso. Estamos sentados aonde? Numa academia tricolor. Ô, tricolor, sou tricolor de coração. Está uma coisa linda. Está lindo mesmo, cara. Pode falar lindo, está lindo mesmo. Está bonito. Muito bonito. Você vai ter que assistir todo mundo agora. Você falou que no podcast segunda que você vai ver o jogo do Botafogo, você também vai ter que assistir o Fluminense, vai ter que assistir os quatro grandes do Rio. Estou atento, papai, tá? Vai assistir todo mundo. Não vai dar mundo. Ciumeira. Tá? Não tem filme. Você é rei do papai Rio. Tá... Vai ter que ir nos quatro. Papai está assistindo porque os próprios tricolores me cobram isso. E eu vou assistir. É o jogo do ano, então? Amanhã vai ser o jogo do ano, então? O Fluminense? Manda um joguinho para nós que nós vamos passar por ele de onda. Tem onda para gente. Tá, Fluminense. Papai, eu sei que está ainda no início, muito no início, mas analisa para gente o trabalho do Diniz até aqui. São quatro jogos, três vitórias e um empate. O homem está invicto desde o seu retorno no Fluzão. O Diniz está bem. Só não pode virar temperamental. Ele é muito nervoso. Eu conheço ele. Foi meu jogador. Agora, o time está bem. As linhas estão jogando como manda o figurino. Agora, não fica tão nervoso, Diniz. Calma, calma. Essa é a grande virtude do treinador. Tenha calma. Eu acho todos vocês nervosos, treinadores. Não acho nenhum calmo. Está falando comigo? Não, todo. Ah, você também, né, papai? Ah, é? Por quê? Eu sou o cara mais romântico que eu tive como treinador. Papai, você é um fenômeno. Agora que você era. Eu tive nervoso em campo, você com a arbitragem, era. Com a arbitragem, mas com o meu time não. Diniz, está no caminho certo. Fluminense, o time está bom pra caceta, meu irmão. Bom pra caceta. Desculpa esse termo. Porra, vamos ganhar. Não tem como não ganhar, cara. Não tem como. Seja onde for, seja onde nós vamos jogar, nós vamos ganhar. Com certeza. Não tenha dúvida. Sou tricolor. Agora, para terminar aqui... Fala, desculpa. Eu ia cantar o hino de novo. Porque eu estou realmente emocionado com esse jogo que o Fluminense está fazendo. Com autoridade, com supremacia, como vencedor. Vamos lá, Fluminense. Tá todo, quem diria que eu ia te fazer essa pergunta agora, hein? Mas para terminar, Frederico, existe uma chance de... Eu vou atrás de você, Frederico. Não, não penso que você vai fugir de mim, que você não vai. Para terminar, existe uma chance de Paulo Henrique Ganso voltar. Você acha fundamental o retorno do Camisa 10 ao Flu para o jogo de amanhã contra o União Santa Fé lá na Argentina? Ou o Cano sozinho lá na frente resolve o problema? Não. Olha, eu fiz várias críticas ao Ganso. Muitas críticas. Porque era engraçado. Ganso, deixa estar na lagoa. Vai. Não, o Ganso tem que jogar numa posição confortável. E o Diniz encontrou uma posição dele confortável. Que ele é talento, todo mundo sabe. E ele está com uma vontade de mais tesão com tudo. O Fluminense precisa dele e nós gostamos do futebol do Ganso, tá? Porque ele é talento. A bola bate no pé dele, tem direção, sabe do que faz. Seja com o Ganso, seja com o Frente, seja com tudo, o que vale é a camisa de tricolor. E vamos já. Só isso. Vai deixar palpite para finalizar? 2-0.
Ele nem falou nada dos hermanos, né? Graças a Deus. Só focou aqui no Fluminense, ó, só na vitória. Porque quando fala que é na Argentina, com os hermanos, ele já fica... Não quero falar com esses caras. Não quero falar com esses caras. Tá bom, esquece. Tá certo, papai. Amanhã tem mais podcast. Você vai cantar mais hino aqui dos clubes do Rio. Senão vai dar ciumeira, hein, Rio do Rio. Obrigada, galera. Obrigada, papai, técnico. Obrigado, papai. Vem com a gente, cara. Vem com a gente. Ele se agradece. Tá esperando o quê? Obrigado ao pessoal do canal do Joel. 3, 2, 1 e vem com a gente. I love it, love. Vem com a gente.